autoriza Ricardo Marques Ribeiro. Bola rolando, está valendo. É para você, é na Globo. Bateu pro gol! Fez a defesa. E tome levantamento. Passamos de 16 minutos de bola rolando. Ficou sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. Levantamento. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. Pode até bater para o gol. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Olha o cruzamento. E a bola em profundidade. Foi bem para fazer o corte. Aí tenta o passe mais à frente. Vai agradecendo o empate. 40 do primeiro tempo. Já já tem show do intervalo para você. Fim de papo no primeiro tempo. Perdendo o jogo em casa, você quer pressionar o adversário, você não encontra, dá um desespero, você começa a fazer falta boba. Autoriza Ricardo Marques Ribeiro. Bola rolando no segundo tempo. Bola rolando no segundo tempo. 0 a 0. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. O juiz está marcando falta. Parado o jogo. Vai lá para a cobrança de falta. Recupera a posse de bola. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento.
perna esquerda, pode clarear para o chute. Na cara do gol. Bateu! Gol! Sabe de quem? Que gol, rapaz! Oito minutos do segundo tempo. Tava bem ali na cobertura, tava esperto na cobertura. Mina. Finzinho do primeiro tempo. Aqui a gente vai a 47 minutos. Apita. Fim de papo. Um jogo eletrizante. O jogo termina empatado. O resultado é justo, Luiz. Futebol na Globo volta no próximo domingo, 5 da tarde, pelo horário de Brasília. Com grandes jogos, a disputa pelo título. Aqui, na sequência, Profissão Repórter, Jornal da Globo, placar da rodada com tudo da quarta-feira. Futebol na Globo, aqui é emoção. Sebastião Narrações, fazendo sua diversão.